Where's Piper and him to attack? They did, eh? Gear up. We aren't going on a windy walk here. Tem dois fundos. Esconde o fundo aí que eu vou bangar. Pede flash, tá. Pede flash. Não. O banheiro meu lado, É aqui, tá. Dois banheiros, Entrou, vai calar. Tá com dois na boca. De esquerda, Gil. Eu tô no B, Deixou fundo. Ó. Bosta com C4, mano. Cuidado, cuidado! Pega que C4 volta, volta. Ah, tenebrei, velho. Ah, estão lá na caverna ainda. Tá vendo aí, ô filho da puta? Apertei só uma vez, só que demora pra sair dali, ó. Que isso? Eu tomei uma HE que eu fiz bem demais, mano. Lá dentro. Segura. Nossa, meu filho jogou muito! Passa a bomba. Ah. Meu Deus, GG dos Felipe aí, ó. Jogava muito de Alps, esse arrombado. Fica meio, BB1. B pra lá. Bate o C, Felipe. Um X1.
Meu Deus do céu! Outro.